O aspirador de pó GTW10 da VAP é super indicado para fazer aquela faxina geral aí na sua casa, viu? E tanto dentro de casa como também no quintal, já que ele aspira sujeira seca, úmida e água em todos os tipos de pisos. Vem ainda com extensões, além de cabo elétrico com 2,5 metros, para você não precisar ficar movendo o equipamento de lugar. Bem completinho esse GTW10, né? E esse modelo tem também a função sopro, que serve para encher balões, soprar folhas de calçadas e varanda e ainda dar aquela mãozinha na hora de acender a churrasqueira. Adorei! Aproveite e adquira a troca certa, que garante a troca do seu produto caso ele apresente defeito após o período de garantia de fábrica. E aí, consegui te ajudar?